E aí, pessoal, eu sou Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? Pense em algo que você gosta muito de fazer, um assunto que você domina e passa horas falando sobre ele, que você passaria noites em claro se fosse preciso por conta desse seu hobby. E passar noites em claro, perder feriados, finais de semana, não importa pra você, porque você ama fazer aquilo. Pensou? Ok. Agora pensa que essa coisa pode te dar dinheiro e que você encontra outras pessoas que podem agregar, trazer descobertas e inovações nesse assunto, nessa sua área. Novas formas de fazer a mesma coisa que você faz. Agora imagina que vocês viram uma empresa que preza, acima de tudo, a sinceridade e os feedbacks verdadeiros que vão ajudar a empresa só a crescer. Mesmo que esses feedbacks e comentários machuquem o seu ego, eles são parte importante da empresa para que ela possa crescer acima de qualquer coisa. Pensa que essa empresa vai crescendo e vai tendo como seus princípios os funcionários em primeiro lugar, espaços de lazer para aulas de balé, música, desenho, todo tipo de aula para distração e crescimento pessoal dos seus funcionários. Imagina que a empresa preza para que seus funcionários tenham férias todos os anos, que as mulheres não são demitidas porque engravidam, que elas podem ficar trabalhando de casa justamente para acompanhar o desenvolvimento do seu filho. Essa empresa dá comissões para os seus funcionários quando os seus produtos ultrapassam a meta de ganhos. Embora exista sim uma hierarquia nessa empresa, ela não é considerada em um ambiente de trabalho. Por isso, qualquer pessoa de qualquer departamento está apta para resolver problemas. Tem um problema e você pode resolvê-lo, resolva. Um ambiente onde todos podem conversar de igual para igual, sem medo do chefe, sem medo daquele que comanda, daquele que demite. Imagina algo ainda melhor. Você ama o que você faz, trabalha com o que você ama e as pessoas que trabalham na sua empresa trabalham também com o que amam. Elas gostam de trabalhar naquele lugar. Essas pessoas trabalhariam em dobro se fosse preciso, porque elas também acreditam no resultado final, assim como você. Você trabalha com o que ama, as pessoas ao seu redor trabalham com o que amam também. E vocês recebem bem por isso, têm uma assistência ótima, acreditam naquele produto e são felizes. Essa é a Pixar. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre um livro que eu li recentemente e que eu estou apaixonada e que todo mundo deveria conhecer. Criatividade SA. A gente ouve muito as pessoas falarem de histórias motivacionais, de empresas, de pessoas extremamente geniais que ganham bilhões de dólares. Mas Criatividade SA conta a história do crescimento contínuo de uma das minhas empresas favoritas no mundo inteiro, a Pixar. Se você ama essa empresa, assim como eu, já deixa um like nesse vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação. Me segue aqui nas redes sociais também pra gente conversar um pouco mais por lá e bora pro vídeo. Queria comentar com vocês que esse foi o primeiro livro que eu li que eu senti a necessidade de colocar post-its. Eu acho que dá pra ver aqui, ó, o quanto de post-its eu coloquei nesse livro, porque parece que cada página que eu ia lendo tinha uma coisa tão importante de guardar, tinha uma coisa tão importante que eu precisava lembrar dela no futuro, que eu tinha que colocar um post-it pra não esquecer isso dela, pra não esquecer dessa coisa na minha vida. Criatividade SA foi escrita por Ed Catmull, que é o presidente da Pixar Animation e da Disney Animation atualmente, junto com uma jornalista chamada Amy Wallace, que ela é muito famosa lá nos Estados Unidos também, justamente por escrever livros, né? Ajudar as pessoas muito famosas a escrever livros. Ed também foi a pessoa que originou a Pixar, ou seja, a Pixar começou com ele há muito tempo atrás. Ele conta a história desde o comecinho da Pixar, quando ainda nem existia a possibilidade de um estúdio de animação. Ele conta a história desde que ele era um garoto, assistindo os desenhos da Disney e vendo aqueles episódios especiais onde o Walt Disney mesmo explicava como eles produziam os desenhos lá na Disney Animation. E ele sempre quis ser um animador do Walt Disney. Conta também do momento em que ele entrou para uma faculdade de computador, né, de física, e aí ele descobriu como a primeira meta pessoal dele era criar um longa-metragem, um filme todo animado
em computador, né, pelo computador, e a gente vê como as metas dele vão mudando ao longo do livro, até o momento em que ele conhece Steve Jobs, que ele contrata as pessoas necessárias pra criar a Pixar, pra fazer filmes, quando ele conhece também o John Lasseter, que é um dos maiores contadores de história e animadores, que eu diria que é do século, né? Eu não posso nunca deixar de falar dele. Ele que é a alma, talvez, da Pixar, eu acredito. Conta dessa história, conta também do momento em que eles foram comprados pelo Steve Jobs, como que foi a relação deles, conta também do crescimento da Pixar, de vários perrengues que eles passaram, e também quando Steve Jobs vendeu a Pixar pra Disney, né? Como é que foi essa transição? Mas o mais incrível dessa história é ver o processo de crescimento da Pixar e a maneira como eles lidam com as situações dentro da empresa. E é por isso que eu separei aqui um dos melhores trechos, eu acho, do livro, que eu queria muito que vocês vissem junto comigo. A primeira coisa que eu queria falar pra vocês é que quando a gente vê esse livro aqui, a gente pensa muito que, ai, só quem gosta da Pixar, só quem gosta da Disney vai ler esse livro e tudo mais. Mas a gente já começa com algumas situações aqui, principalmente da Forbes, que a gente vê logo no início, que diz, provavelmente o melhor livro de negócios já escrito. E a gente já entende que esse livro fala muito sobre administração, como administrar uma empresa, e depois a gente vai descobrir que é sobre como criar uma empresa com a cultura da Pixar. E logo no começo a gente descobre que esse livro é pra todo mundo. O Ed escreve que esse livro não se destina apenas ao pessoal da Pixar, a executivos do ramo de entretenimento ou animadores. É pra qualquer pessoa que deseje trabalhar em um ambiente que promova a criatividade e a resolução de problemas. Acredito que uma boa liderança pode ajudar pessoas criativas a permanecer no caminho para a excelência, não importando o negócio em que elas estão. Aqui eles explicam bastante também sobre como que é aquela cultura de que qualquer um pode resolver problemas. Em vez de meramente repetir uma ação, os trabalhadores podiam sugerir mudanças, comunicar problemas e este próximo elemento me parece particularmente importante. Sentir o orgulho por terem ajudado a corrigir o que estava errado. Isso resultava em aperfeiçoamento contínuo, eliminando falhas e melhorando a qualidade. Que baseou também no processo de todos poderem solucionar os problemas na Pixar. E ele também cita que não é preciso pedir permissão para assumir uma responsabilidade. Isso dá muito um senso de importância para as pessoas, né? Assumir uma responsabilidade sem medo e sem pedir permissão para os seus superiores é algo que faz você se sentir importante na empresa e você se sentir ouvido também, né? Quando você pode resolver um problema, seja você um estagiário ou um chefe, isso faz com que você se sinta parte da empresa e se sinta importante naquele meio, fazendo alguma coisa que é importante, que visa o futuro da Pixar, sabe? Da empresa. Aqui já fala sobre os funcionários, que é uma das partes que eu mais gostei desse livro. É uma das coisas que, se um dia eu chegar até uma empresa, eu quero estabelecer isso na minha empresa, porque eu acho extremamente importante. Fala que pra gente sobreviver no longo prazo, precisamos cuidar de nós mesmos, apoiar hábitos saudáveis e encorajar nossos funcionários a ter vidas satisfatórias fora do trabalho. Além disso, a vida doméstica de todos muda à medida que eles e seus filhos, caso os tenham, envelhecem. Isso significaria que criar uma cultura na qual tirar uma licença maternidade ou paternidade não é visto como um impedimento ao avanço na carreira. Isso pode não parecer revolucionário, mas em muitas empresas, os pais sabem que as licenças tem um custo. A mensagem sem palavras que recebem é que um funcionário realmente comprometido deseja estar no trabalho. Isso não vale na Pixar. Ter na empresa uma piscina, uma quadra de vôlei e um campo de futebol diz aos seus funcionários que você valoriza os exercícios e a vida além da mesa de trabalho. Não estou me referindo somente à saúde dos nossos funcionários, mas à sua produtividade e felicidade no longo prazo. Investir nisso rende dividendos no futuro. É um negócio assim que parece que muda a nossa cabeça. O ser humano ele foi muito condicionado nessa coisa de regras, de cabeça fechada, de trabalhar, trabalhar, trabalhar e não ter lazer, só trabalhar para poder pagar as contas. E eu acho que isso muda muito a percepção do que é certo, sabe? A gente acredita que você contratar pessoas que não são tão inteligentes que você ajudam a você se sobressair no lugar. Mas na realidade, quando ele fala muito isso aqui no livro. Quando você contrata pessoas que são muito mais inteligentes do que você nessa área, que sabem muito mais do que você, isso só agrega na empresa e só faz com que a empresa cresça. E a gente tem uma visão muito errada dessa coisa de competição, de
você ser o melhor naquele lugar, que existe muito isso, né? De que um querer passar em cima do outro nas empresas. E lendo esse livro, é muito claro que você só tem a perder com isso e não a ganhar. A sensação de você compartilhar, de você agregar, de você chamar o melhor pra você, de você não se ver como o centro daquele lugar, só faz com que você seja melhor ainda naquele ramo, sabe? O Ed também conta muito aqui nesse livro sobre a solução de problemas. Como todo momento eles tiveram problemas, mas que ele tentou incorporar uma cultura, e conseguiu inclusive, de que os erros devem ser encontrados o mais rápido possível para que eles possam ser solucionados. Que errar não é uma coisa ruim, sabe? É você evitar o erro é um atraso para você, ao invés de você encontrar ele rapidamente e solucionar. Problemas sempre vão existir na empresa, eles sempre vão acontecer, ainda mais porque é questão de evolução, né? A mudança ocorre para que a evolução também ocorra, então os erros também sempre vão existir, o negócio é você encontrar de forma rápida e já conseguir solucioná-los. Os erros, eles vêm pro sucesso e não pro fracasso, ainda mais porque a maneira como você reage a eles é o que vai fazer com que isso seja classificado na sua empresa. E também pros fãs de Disney, a gente aprende muita coisa com os exemplos que ele dá em relação aos filmes que foram produzidos pela Pixar e um pouco dos bastidores de como foi a produção deles. A gente conhece muito sobre a história de como foi produzido Monstros S.A., Toy Story, inclusive Toy Story 2 também, que a gente sabe que quase não foi entregue essa sequência. Erros que serviram como aprendizado depois no decorrer da história. E a gente conhece também como foi o processo de criação de Divertidamente, de Up! Altas Aventuras, como é que foi essas viagens, inclusive, que eles fizeram pra poder construir a história, né, estudar um pouco do lugar pra poder fazer os filmes. E também conhecemos alguns esboços das histórias, sabe, do começo mesmo, qual foi a primeira ideia dessa história, como é que ela surgiu, e a gente vê que não tem nada a ver com o resultado final, mas que o resultado final chegou depois de muito processo, depois de muita luta, inclusive, depois de muitos problemas. Eles falam muito isso, que se no processo não tem nada que dá errado, é porque alguma coisa tá errada. Se nada deu errado, alguma coisa tá errada, sabe? E o final é basicamente a gente entendendo como essa cultura funcionou por anos e funciona até agora. Pra ver, tem várias dicas, assim, tópicos pra você começar a gerenciar uma empresa com a cultura criativa da Pixar. Conta também sobre esse final de quando a Pixar foi comprada pela Disney, dessa mudança, né, que foi, como foi essa integração, como foi ter dois estúdios que a princípio eram até um pouco rivais, mas como que foi introduzir a cultura da Pixar na Disney também. Então essa mudança criou uma nova perspectiva na Disney também. Conta também um pouco, um relato emocionante inclusive, que eu acabei chorando no final do livro, sobre como Steve Jobs, ele cresceu nesse meio tempo da Pixar. Ver essa visão do Ed Catmull sobre o Steve Jobs é muito legal, porque a gente consegue ver outro lado dele, e falando da morte dele e de tudo mais, é muito emocionante ver essa parte. E eu não posso deixar de falar pra vocês de dois personagens importantes que me marcaram muito aqui nesse livro, que foi o John Lasseter, que é um dos fundadores da Pixar também, ele que é especialista em criação de histórias, ele que pensa muito mais no enredo da história, que acredita nisso e que é animador também. Ele veio no início da Disney pra depois pra Pixar, pra depois voltar pra Disney. Então eu acho ele, assim, extremamente importante na história da Pixar. E também de um dos meus diretores favoritos, que é o Pete Docter. Ele fez Soul, fez Up! Altas Aventuras, fez Divertidamente, fez Monstros S.A. Eu acho esse cara muito maravilhoso e no livro eu só tive certeza disso. E assim, esse livro pra mim foi realmente uma experiência de vida, sabe? Esse livro é inspirador, é aquele tipo de livro que você sai dele, cada leitura, cada página que você passa, você fala, putz, eu quero viver isso, eu quero estar numa empresa que eu sou feliz, eu quero fazer o que eu amo, trabalhar com o que eu amo, ganhar dinheiro com o que eu amo. Eu passei a minha vida inteira, né, assistindo os filmes da Disney Pixar. Sempre que lançava eu ia assistir, eu assistia pra passar um tempo com a família, eu assistia pra me divertir, eu assistia pra passar um tempo com os meus amigos. Eu assistia, quando eu tava triste, eu assistia um filme da Disney, da Pixar. Ler esse livro não podia ser diferente, sabe, a experiência. Eu não podia sair do livro simplesmente, ah, é um livro de negócios, é um livro que fala sobre a Pixar. Tinha que ter alguma emoção por trás, tinha que ter alguma coisa, alguma ligação. Emoções são a base da Pixar, basicamente. Então eu nem sei o que eu esperava no começo do livro, mas hoje
eu entendo que não podia ter sido diferente. Eu fui muito surpreendida com muita emoção em um livro de administração. Então, eu acho que isso é Pixar, né? Eu já tô emocionada, porque eu não aguento, né? Eu preciso chorar. E é isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu tentei ao máximo trazer o que eu aprendi nesse livro, mas é realmente uma experiência de vida. Só se você ler o livro que você vai entender do que eu tô falando, vai sentir o que eu tô sentindo. E eu espero que eu tenha passado um pouquinho dessa coisa de querer conhecer essa história. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever no canal e deixar seu like. Um beijo e até a próxima.